meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Sexta-feira hoje, né? Sextou! E tô mais uma vez aqui no sítio, primeiramente para molhar as plantas, porque o sol, como vocês podem observar, olha isso, muito quente, viu? Agora ainda é cedo ainda e o sol tá maravilhoso. Então tem que molhar as plantinhas. Inclusive o morango, as laranjas. As laranjas lá eu fiz um esqueminha, né? Botei uns matos em volta, tronco de bananeira. E é isso aí. E tem uma pessoa hoje me filmando. Quem será, hein? Quem será? Ai, ai. Sextou e minha mãe veio, né, mãe? Oi. E aí, como é que tá você? Bem, graças a Deus, aqui nesse sol maravilhoso. Tá incrível, hein? E é isso aí, mãe. Eu fico muito feliz quando você vem. Esse dia eu tava me sentindo sozinho aqui no sítio. Mas eu estou aqui pra te fazer companhia. Oh, é isso aí. Então, bora que bora, né? Pra mais um dia. Vamos lá. Mas passarinho faz a festa, né? Tudo felizes. Mas também eles acham bastante alimento aqui pra eles. Banana à vontade. Ali, já maduro, eu faço questão de deixar para ir no rio. Viu no vídeo lá o veado? Rapaz, eu vi. Grandão, ali. Viu? Rapaz, parecia um jegue. Paisagem linda, ó. Tá curtindo? Tá massa. Mostrar ali o pé de morango, mãe. Ah, quero ver. Ai, minhas pernas. Doeu as pernilhas? Ai, ai. As perninhas tá doendo. Coitado dos pés de cacau, né? Se pudesse molhar todos assim. Eles estão sofrendo porque do sol. Tem muitos pezinhos ali. Colocar os toros da bananeira no pé. Em volta, né? Pra proteger mais. Agora é tanta coisa que... Uma coisa de cada vez. Aí, mãe. Pezinho de morango. Ah, que massa! É bonito, né? Uhum. Foi meu amigo Messias que me deu. Fui visitar ele lá. Mora aqui perto, pessoal. Mas eu nunca tinha ido lá, não. Gente boa, Messias. Aí ele me convidou, eu fui lá. Aí ele me apresentou o sítio lá dele. As coisas, né? E aí ele foi conseguindo mudinhas pra mim. Me deu umas mudas de pitaia. 4 mudas de banana da terra. E esse pé de morango aqui. Aqui, meus amigos, só esperando chover, né? Já coloquei as sementes de cacau para germinar. O cacau a gente não pode plantar de uma vez. Pegar do pé e já te bota para germinar para facilitar mais. Porque se demorar muito tempo aí, eles podem até secar, né, mãe? Acaba secando. A gente bota para germinar, já traz ele com o olhinho. Aí o segredo é molhar bastante, né? Agora ele tá bom de pegar uma tela daquela... Sombrite, né? Isso, e fazer uma coberturazinha. Só depois que plantar. Só depois que semear, né? Olha a caixa de banana. Agora vamos continuar subindo lá, né? Tá bonito aí, né? Tá lindo. Banana caturra. Deixa nos comentários aí se na sua região é banana caturra. Aqui é banana d'água, né? Banana d'água. Viu, mãe, que eu botei um cacho de banana ali para os passarinhos comer? Por isso que estão assim, ó. Na maior festa. Isso. Aqui, ó, mãe. Botei esse cacho de banana aqui. Às vezes eu tô ali trabalhando. Ontem mesmo eu tava capinando ali, eles estavam aqui comendo. Por isso que eles estão assim. Eles vão acostumar e eu vou sempre... Depois eu vou fazer um negocinho mais organizado, né? Tipo assim, um coisinho com poleirinho para eles... Com poleiro eles já... Pousa aqui e já começa a comer. Eu gosto demais de passarinho, viu?
Meu Deus. Vamos ali molhar as laranjas. Ai, mas ficou bom, né, a capina? Ficou, ficou top. Rapaz, e o mato aí agora? O mato não vai nascer tão cedo. É, é bom que eles secam tudo. Eu quero limpar essa estradinha aqui, ó. E plantar uma fila de flor, alguma coisa até lá em cima. É, quando chover dá... Tem um sítio de... um homem de 30 anos plantando florzinha aqui na... Ah, mas faz parte, né? Faz parte do sítio. Entrar por aqui. Ó, a mandioquinha tá bonita, né, mano? Tá, tá linda. Lembro que a formiga aqui deu uma sapeca nessa... Mas eu te falei o quê? Ela ia comer o dela... Ia deixar o seu, nosso. Tem uma novidade aqui, eu não sei se ele já botou antes, mas esse pé de abacate já tem abacate. É? É. Eu nunca tinha visto nele não antes. Quer ver, mãe? Aqui, ó. Aqui, abacate aqui. Ô, meu! Dá pra ver aí? Dá, só não vai dar pra... Deixa eu ver se eu consigo focar melhor aqui. Aí, pessoal, ó. Tem abacate, tá vendo? Aqui, ó. Aqui. É a primeira safra dele, pelo jeito. E tá cheio, ó. Meu, olha. Hein, mãe? O dia tá muito bonito, né? Tá lindo, lindo, ó. Ei, coisa boa. Tudo azul. Tá com vontade de regar ali os pés de laranja? É, pode ser. Aqui, mãe, o que eu fiz? Aí eu fiz um para proteger, né? Uhum. Aí sempre conserva ele úmido, né? É, tá. Tá bom. Olha, rapaz, pegou mesmo. É, pegou que já começou a botar florzinha, graças a Deus. Botei esse estouro de banana aí porque ela tem muita água, né? Tem mais dois? É, tem mais água aqui, ó. Molha com regador para não desperdiçar. Isso aqui é laranja, é lima. É boa. Virar um pouquinho assim pra ficar melhor. Aí. Depois eu vou comprar mais. Só que esses dias, meus amigos, tá assim por causa do sol, né, mãe? É, não... A gente ia começar os canteirinhos de horta ali, né? Mas não tem como não, meus amigos. É, vamos ter que ter paciência agora. Porque, assim, o sol tá pegado mesmo esses dias. A gente... Pode até plantar, mas o risco é grande, né, mãe? De... É. Tá quente demais. É. Não, é só isso aí mesmo. Pode distribuir a água entre eles aí. Tem as abóboras ainda pra molhar, viu? Tem que pegar mais uma viagem. Dia lindo. É isso aí, meus amigos. Vocês estão gostando desse vídeo? Deixa seu like para fortalecer. Me segue também nas outras redes sociais, meus amigos. Estou aí, aí gravando algumas coisas para as outras redes sociais também. Se vocês puderem dar uma força aí, só pesquisar tio Marcos. E aí, mãe? Olha só como ficou, né? Ficou capina bom. Aí ficou boa, né? Boa, boa. Olha, banana. Vai vender na feira esses dias? Na semana. Pezinho de abóbora tá querendo sair, né, mãe? É. Só que, infelizmente, eles estão sentindo, né? É, era pra estar bem... É. Mas esparramado. Não tá bem verdinho, não, assim, bem esparramado, né? É. Mas é isso mesmo. Na hora certa, Deus manda. A gente planta, rega, cultiva, mas quem dá o crescimento é Deus.
Verdade. Então, se ele não quiser, nada disso acontece. E a gente tem todo o tempo, né? É. Assim, se não for agora, no próximo inverno aí, a gente planta as coisas. Hã? É verdade. Tem que aproveitar as cinzas. É. O vizinho de lá tá. É. Chega mais perto aí, velho. Meu vizinho, meus amigos ali. Apareceu no vídeo aí. Pelo menos a voz. É isso, só a voz, né? Tem que pegar mais água. Mas daí já tá de flor. É, aqui, ó. Mãe. Imagina se fosse numa época de chuva, né? Ah, isso aqui tava muito bonito. Olha só isso aqui. Tá botando, né? Parece que tá precoce porque... Acho que porque não cresceu mesmo, né? É, falta de chuva. Pois é isso, meus amigos. É assim, a gente agradece a Deus pelo sol, por tudo, né? Pela chuva. Agora a gente aqui, né, mãe? A gente não tem o costume... Assim, a gente não tá acostumado a ver um... É, um tempo... Um tempo assim, verão assim, né? Que sempre... No verão aqui sempre chove. Eu tava até comentando esses dias que mudou tudo, né? Porque antigamente essa época era trovoada, muita chuva. É. Mas é isso, meus amigos. É... Na hora certa Deus vai mandar chuva, né? Verdade. Isso. Pegar mais água lá pra finalizar aqui. E eu trouxe até umas mudas de bananeira. Eu quero plantar bastante banana da terra aqui. Que tá sendo procurado também, né? Tá bem vendável mesmo. E daqui o pessoal gosta muito, né? Porque não tem produto químico. Cuidado com o toco aí. Mas aqui eu vou ter que fazer o seguinte. Acho que eu vou ter que molhar, né? Vai ter que molhar a terra, cavar, molhar, plantar e ficar molhando elas. É. Olha, estão bonitinhas. Planta ela, tem cinco pezinhos aí. Isso aí. Vou cavar aqui para começar a plantar as bananeiras. Agora vocês vão ver aí, meus amigos, como é que tá. Tá muito seco, viu? Olha isso aqui. Rapaz. Eu vou ter que plantar minhas bananeiras, senão vai perder. É, e não é muito fácil, né, conseguir a semente. É. Conseguiram pra mim, eu não vou. Olha como tá, mano. Mas vai dar certo. Olha isso. Já deu certo. Aqui eu tenho uma mistura aqui. Calcário e esterco, né? Olha aqui. Esterco de galinha e calcário. Depois eu vou molhar. É. Vou fazer outra aqui. Eu tô fazendo assim perto disso aqui, meus amigos, para ficar marcado, porque talvez, eu não sei, provavelmente eu vou falar com o tratorista da associação aqui para ele fazer umas 2 horas aqui dentro tombando essa terra para facilitar mais. Eu quero plantar umas manivas aqui, né? E aí do jeito que tá não dá nem para entrar enxada. Só tratou mesmo, né? E até quando for a limpar as mandioca, né? Capinar. Isso. Facilita mais. Olha como
Tá melhor. É, aí já tá mais fresco. É isso aí, eu vou cavar todos, depois eu volto com vocês. Aí, meus amigos, poucas enxadadas, olha só, todo bolhado de suor. Suou. Aqui, olha como já tá ela, querendo nascer. Aqui agora eu vou plantar pra cima, ela tá vindo já. Já botei o calcário, o esterco. Eu vou pegar água ali depois e dar uma molhada, né? É, nesse tem que primeiro, molhar. Nesse primeiro momento delas aqui, tem que dar uma... O suor cai no olho, rapaz. Arde, né? Arde demais. Nem vou coisar muito, né? Uhum. Tá bom aqui. O olhinho aí dela vai procurar a luz do sol. Tenho muita vontade de ter aqui no sítio, porque é um cafezão garantido. É bom. Puxar um pouquinho dessas coisas aqui. É, que na verdade também, até que a terra embaixo tá fresquinha. É. Quando der umas molhadas nela aí, reage. Uma molhada aí, ela já... Vou plantar 6 pés, né? Que eu trouxe 6. Os pés de maxixe ali tá bonitinho. Tá. Nasceram todos ali. Vamos olhar eles também. Tem uns pés de maxixe e um pé de pepino. Mais duas ali. É isso aí, pessoal. Vou plantar todas elas aqui. Depois eu mostro pra vocês. É, vou pegar uma água ali embaixo. Eu vou dar uma olhada. E minha mãe vai mostrar ali depois também os pés de maxixe, tá bom? Ó, Você é pé de... Isso aqui é maxixe. E eu não tava muito confiante nas sementes, né? Joguei aqui um bocado, ó. Aquele de lá é o quê, mãe? E nasceram todos. Aqui é pepino. Nasceram 3. Eu vou pegar água ali
Você, né? Vai pegar água ali. Como é, eu vou pegar ali agora. Já aproveito, eu vou te mostrar como ficou o riacho ali. Olha outro pé aqui. E já tem mais, né? Esse daqui eu plantei depois das de lá. Lá de macheira, né? Os machinhos. Olha, eles serão todos. E as abóboras, né? Mas vamos dar uma olhadinha nele também. Mas é isso aí, a terra aqui tá bem... Ó, essa cinza aqui, ó. É. Isso aí é bom demais. Até o coroa ali deu a ideia, né, meu vizinho? Mas vamos lá no rio. Eu vou ver que depois que você limpou, eu não vi. Isso. Olha como... Vou trazer a água pra molhar as bananas. Olha como tá o céu baixinho. Eu plantei as manivas... Prato cheio, né? É, tá misturado. Tem prato cheio e aquela outra mandioca amarela que carrega bastante. Aqui também tem a mandioca corrente, né? É. Meu pai já gostava de plantar a mandioca corrente porque durava bastante. Diz que vai até dois, é, leva dois anos e meio. E ela não apodrece. Aí tudo capinado, esperando a hora certa para plantar. Temos que esperar. Vou aproveitar, já vou pegar água ali embaixo, né? Vou te mostrar o riacho ali. Pezinho de jaca aí, mãe. A primeira safra dele. Eita, vamos comer jaca. Agora tem que ver se essa jaca é mole, se é jaca dura, se é boa. Dura. Se é jaca boa. Vai ser boa. Geralmente aqui a jaca é tudo boa. É, aqui ainda não viu uma jaca ruim. Aqui, ó. Jaquinha. Olha, rapaz, já tá grande. Duas. Aqui, ó. Olha. Bonita demais, hein? Pelo jeito parece que é boa, viu? É. Agora ela tá parecendo que é mole. Eu não conheço assim, não. Eu sinto que jaca é mole. Aí, mãe. Limpei só por baixo das árvores. É, tô esperando aí... Não pode desmatar, né? Né, vou ver se amanhã, sabadão, eu venho aqui limpar essas pedras. Puxar todos esses matos aí. Vamos fazer porque, aqui, ó. Porque em cima da pedra não nasce nada, é só limpar mesmo. Rapaz, ficou bom. Aí eu pego água ali e vou jogando em cima dessas pedras. É, tá muito bom. Top demais. Lá, né? É, lá naquela... Outra hora dessa a gente vai fazer uma trilha aqui, fazer hein, mãe? Uma trilha pra mim é por aí. Vamos fazer uma trilha. A trilha fica pro lado de lá. Tem um lugarzinho que dá até pra tomar banho. Dendê, pá. Vai sair às vezes. Até umas horas, breve, né? Breve. Lá já é do vizinho, né? É. Ficou massa, né? Olha só como essa água... É. Ó, meus amigos. Limpinha. Ele secou mais por causa do sol, mãe. É. Top, né? Olha isso. Esse lugarzinho aí, o cara entra aí, ó, toma banho de boa. Sai daqui que eu tô com medo de cobra. Não, agora não. É, mas elas procuram um lugarzinho mais fresco, né? É. Ficou bastante. Tá aqui, eu lembro. Quando eu era adolescente, essa represa aqui era enorme. Era. Aí vinha as meninas, né? Estudavam junto, congregavam também junto. Elas lavavam roupa aqui, ó. Pescava. Era bonito demais isso aqui. E aí, nem passava pela cabeça que ia ser nosso, né? Nunca passou. Meu Deus do Mas céu. Mas também tem anos, né? Mas... Eu já vim aqui quando era criança, tipo... Assim, que eu não me lembre. Que eu trazia, né? Sim. Às vezes...
Às vezes a gente vinha aqui, mas tu era bem pequenininho, bem pequeno, é, a proprietária daqui. Eu morava aqui, mas agora ela não mora mais, ela tá morando na cidade. Mas faz muito tempo isso aqui. Um abraço para Thiago Xavier, ele sempre assiste meus vídeos aí. É o neto da... É neto ou bisneto? Basília, né? Sim, Basília. Isso. Moraram aqui por muito tempo, meus amigos. Não foi na mão deles que eu comprei o sítio, né? Já foi de outra, uma segunda na dona. Verdade, a dona daqui, a proprietária daqui, a irmã. É, aqui só, eram as duas irmãs. Era isso. A dona Basília, uhum, e a dona Julieta. Isso. Um abração para toda a família aí. É isso, meus amigos. Isso aqui tudo era represa, olha só. Olha só meu pé de jambo se destacando lá, ó. Rapaz, o bicho é bonito, viu? Lindo demais. Ei, mãe, agora eu vou pegar uma água ali e vou molhar lá, finalizar o vídeo. É, vamos lá. Segura aqui que eu vou pegar, mãe. Você tá mais forte que eu. É. Tem que levar você mesmo. Tô mais novo, né? É, claro, né? São muitas ideias que os meus inscritos falam aí nos comentários sobre esse rio aqui. Só que é assim, meus amigos, é com calma, viu? Eu também tenho muitos projetos, muitas coisas, mas é tudo no seu tempo. Tudo na hora certa. Bora que bora. Aqui dá um churrascão aqui em cima dessas pedras. Aqui dá. A gente vai fazer, vai. Vamos. Com fé em Deus a gente vai fazer e vou chamar alguns inscritos aí pra vir também. Passar um dia aqui. É. Valeu, volto com vocês lá em cima. Voltei aqui, pessoal. Voltei porque minha mãe tá, viu um negócio aqui no chão, que é isso mesmo, mãe? Eu me lembrei da infância. Eu não sei como é o nome. Era perverso, era? A gente esquentava, né? Esquentava assim, ó. Pegava na pele do outro, tocava. Rapaz. E será que é... É de muança isso aqui, não? Não, não. É uma vagem. É uma vagem que dá isso aí. Eu acho que é isso aqui, ó, mãe. Esse cipó aqui, ó. Deve ser meio aqui. Esse cipó aí, ó. Aqui, ó. Aí. Rapaz, tio Marcos, meu é brincadeira, não, rapaz. Aí, ó. É? Alguém sabe o nome disso aqui, meus amigos? Meu pai sabia disso. Olha só, é bem bonito. Olha aqui, Marcos. Tem, dentro dela tem, tá vendo? Que você não mentiu? Olha aí, ó. Curiosidade. Não alcanço, não, ô tio Marcos. Esqueci de crescer. Então, pessoal, aí isso aqui lembra a infância. Rapaz, quer dizer que vocês pronta, né? Vocês esquentavam isso aqui e encostavam. Esquentava. Passava assim. Meu passava. Deus. Coisa de criança, viu, pessoal? Aí fala que hoje que tá complicado as coisas. A gente brincava, né? Brincadeira. Ai, meu Deus do céu. Era isso aqui, aqueles carrapichos pega-pega, né? Aí jogava no jogava outro. Jogava no cabelo, oh, meu Deus do céu. E aquelas mamonas? Aquelas mamonas. Os caras botavam no estilingue e dava nas costas do outro. Ah, aqueles grandes. Budizinho, jogava assim nos cabelos, e rapaz. Mas que o cabelo coisa, era cheio. Mas era tudo coisa boa, né? Coisa de criança, brincadeirinha de criança. Isso aí. Aí, meus amigos, vou molhar aqui. Só pra elas ficarem mais fresquinhas nesse primeiro momento. Amanhã molho de novo. Porque senão, coitadinhas, né? Plantei 6 pezinhos, mudas. Aí sim, hein, se hidratando. Quem já tomou água assim? No guti-guti. Ai, ai. No bico. Não, não. No bico é quando bota essa boca da garrafa na boca, né? Aí, mãe. É isso aí. Coisa boa. Meus amigos, eu vou continuar trabalhando e esse vídeo vai ficando por aqui.
Muito obrigado pelo carinho de todos, muito obrigado pela audiência. Temos um encontro marcado no próximo vídeo. Até mais e... Tchau! Fui! Tchau, pessoal!